Tava em casa sentindo uma aranha. Mamãe me deu um pedaço de picanha, depois me deu um pedaço de lasanha, de sobremesa um pouquinho de castanha. Tomei um suco estragado que tava na geladeira. Eu saí, fui na carreira, eu fiquei com caganeira. Quase cago na escada e fedeu. Quem peidou fui eu e fedeu. Quem peidou fui eu e fedeu. Quem peidou fui eu. Empanzinado, panzinado, panzinada. Minha barriga ficou empanzinada. De tanta dor, eu entrei em desespero. Eu tava mãe e puxava os cabelos, mas eu ficava com os olhos regalados. De tanto botar força no banheiro e fedeu.